Véspera de Pesaj, 5.779. Antes de entrar no assunto que a gente quer falar, vamos fazer uma pequena introdução. Existe uma situação e uma diferença clave entre feitos dos seres humanos a aquilo que é feito por Akadosh Baruch Hu. Se nós pegamos uma situação que se repete e entra na rotina por parte de um ser humano, cada semana faz uma festa. E esta festa se repete semanalmente, mensalmente, inclusive aquelas que são anualmente. Para você ter público, você precisa, para que as pessoas gostem disto, você precisa sempre inovar alguma coisa nova. Se você não inova, as pessoas aos poucos vão perdendo o gosto disto. Essas são as coisas que são feitas pelos seres humanos. Mas na natureza, por exemplo, que é feita por Hashem, quando, por exemplo, aparece a primavera, principalmente nos países bem gelados, aparece a primavera e tudo começa a florescer, então a pessoa sente uma renovação e não se cansa. Ninguém. Pode ser uma pessoa de muita idade. Tem 90 anos, ele vai ver novamente o reflorescer da primavera. Ele vai ver novamente esta época do ano, ele vai ficar outra vez com uma expectativa, certo? E uma visão da coisa como se fosse uma coisa nova, anualmente. Esta é a força das coisas que Hashem faz. Na Torá, não apenas no seu estudo, na Torá, nas festas, principalmente, que se repetem anualmente, existe uma situação de inovação automática mesmo sem inovar nada. Existe essa força da santidade, as luzes que a pessoa sente neste momento de festa e de Shabbat ou de qualquer data comemorativa no ano judaico que a Torá mandou, existe essa força de chidush, de renovação. Inclusive no estudo da Torá. Diz o Beit Halevi, o mesmo Chumash, os mesmos versículos que estuda uma criança que começa, os mesmos. O mais sábio de Israel também estuda. A mesma página de Talmud que é estudada por uma criança quando começa a estudar, a mesma página que um sábio de Torá pode estudar e sentir o gosto, e sentir a novidade, e sentir a profundeza maior. Claro, essa é a força das coisas que são feitas por Akadosh Baruch Hu. Isso é a eternidade da Torá. Certo? Muito bom. A partir daí, nós vamos começar a analisar Pesach. Pesach, fora os outros nomes que já são conhecidos, mas também tem um ponto fundamental que se chama a festa da educação. A famosa Agadá de Pesach, instituída por nossos sábios, que é um texto praticamente igual, Ashkenazim, Sfaradim, Temanim, todos em Am Israel, o texto da Agadá é praticamente igual. Dedica um trecho específico que inicia com os dizeres.
que fala em relação aos quatro filhos. Agora vamos entrar no Mizar. Que fala em relação a quatro tipos de filhos. Jajam, o filho Jajam. Jajam, vamos chamá-lo de sábio. O filho Rasha, o antônimo do Jajam, que é o perverso. E existem dois no meio. Sheno Yodea Lishol, que é uma criança que não sabe ainda questionar, que é apático às coisas ainda. E existe o Tam. O Tam é o ingênuo. Nós vamos entrar nisto, mas antes, eu quero só lhe mostrar como a Torá desperta o interesse de, como a Gadá, desperta o interesse da criança. Não precisamente uma criancinha, do jovem. Existe uma obrigação, e nós falamos isso no texto da Gadá, de ser através de perguntas e respostas. A Gadá não é feita apenas uma contada de história. Manishtana, o famoso Manishtana. E Manishtana, a Alahá é que a pessoa tem que perguntar e responder. Pergunta e resposta. Pergunta e resposta. Por que assim? Porque as questões e as perguntas levantam o interesse, despertam o interesse, acordam o indivíduo. Por que assim? Manishtana. Por que é diferente essa noite? Por isto. Por que é diferente? Por aqui a outra coisa. Por que é diferente? Por que é diferente? Quando você levanta as perguntas e as questões, abre o entendimento. Não é a mesma coisa que eu chego para alguém, mesmo agora. Eu dou um shiur e passo informação, passo informação, passo informação, que é uma coisa dinâmica de perguntas e respostas. Não é igual. Assim a Torá educa a estudar. Assim a Torá educa a abrir o interesse, despertar o interesse, o que falta hoje muito nisto. Mas de qualquer forma, a Torá fala sobre os quatro filhos. E vejam que interessante, a Torá talvez seja a única exceção. Que a Torá diz, quando vai vir amanhã seu filho, vai perguntar. A Torá, em dois trechos na Torá, que são os trechos que o Baal Agadá fala, mas o primeiro, no final de Perashat Bo, na Perashat de Kadeshli, conhecidas por todo, que falamos quando a gente coloca o tefilin, Ve'aya ki shalecha bincha machar lemor mazot. E será quando seu filho perguntar amanhã, o que é isto? Ve'amarta elav, bechozekiat, otzianu. Onde se tem outra coisa? Fora Yetziat Mitzrayim, fora a saída de Egito, que a Torá se refere a isto. Por isso que o Baal Agadá introduz isto aqui. Porque uma das finalidades aqui de Yetziat Mitzrayim, da saída do Egito, que entre este conceito e tudo o que se aprende em Yetziat Mitzrayim, dentro da alma da nova geração. Que este ensinamento básico entre na alma. Quando a Torá, quando a Gadá divide os quatro filhos, a Gadá, ela divide, como falamos, Jajam, Rasha, Sheno Yodea Lishol e Tam. Mas a Agadá inicia este trecho dizendo o seguinte: Baruch Amakom Baruchu. Abençoamos Hashem. Baruch Shenatan Torah Leamo Israel Baruchu. Que negue Tarba Banim Dibra Torah. Em relação aos quatro filhos, a Torá falou. Por que este trecho, todo mundo pergunta, por que este trecho começa e inicia abençoando como se fosse Birkot HaTorah de manhã? Estamos agradecendo a Hashem que nos deu a Torah. Baruch, Shenatan, Torah, Leamo, Israel, Baruchu. Por que inicia como se fosse como Birkot HaTorah aqui? Justamente diz o Beit HaLevi por causa disto. Que a Torah é a mesma Torah. A Torah tem resposta para todos. E a Torah te ensina como você passar esta informação, que é hiper importante, como daqui a pouco vamos ver, para a próxima geração, independente de como é aquele receptor, aquela criança ou aquela nova geração que você está transmitindo.
Por isso que nós abençoamos, disse a força da Torá, que o mesmo trecho, o mesmo assunto de Yetziat Mitzrayim tem ensinamentos para todos. Então nós vamos começar com o primeiro. O que eu vou dizer hoje está baseado principalmente nos ensinamentos de um grande sábio conhecido como Rav Shimshon Raphael Hirsch, que era da Alemanha, no século XIX. No século XIX, ele viveu e fez uma reforma, quer dizer, fez um movimento muito forte de manter a chama acesa da Torá e do Yadut dentro do que era o berço do iluminismo da época, que era o berço do iluminismo e o reformismo da época, Rav Shimshon Raphael Hirsch, muito conhecido. E tem vários, tem comentários sobre o Humash, mas tem uma série sobre as festas. Tem uma linguagem de hebraico muito fina e muito elevada e muito profunda. Nós vamos tentar falar com nossas palavras o que ele transmite em relação a isto.